Que isso? Vamos! Gol! Gol! Vamos me dar mais tempo lá, o cara quase matou no. Filho da puta, né? Vamos, jogador, né, meu? Daí fica. Jogador, né? Toma. Tem que ter paciência, tem a tua paciência. Eu tô ligado, né, mas tá filmando essa porra aí, né? Claro, essa merda aí. Não, tô falando essa merda que eu tô falando. Que meu pai também deu uma porcaria igual essa, né? Mas meu pai é cheio de frescura também, mas não empresta um dia pra mim ouvir um som. Peitou, vá, opa, furou a rede, hein? Furou a rede. Ele furou a rede.